Boa, time, boa. Ai, se louco. Só começou difícil, depois acertou, já era. Agora deixa a conversão. Você bateu 4 frente, velho, é isso? 4? É sério? Eu, você, a Diva e o... Verdade. Você mesmo. Por isso, pô. Ô, Gomes, ô, Gomes. Ah, é, quer ir? Você sabe. Não. Troca o Gomes, vai de Gandhi e o Namikaze vai de... É, ou você vai de Reaper, pode ser, se você quiser, Gomes. Pode ser Gandhi. Nossa, nem tinha reparado, mano. Continua de Mercer, lá. Colocaram 3 aí, mano. Puta. Vou sofrer. Colocaram 3, né? Cuidado. Vira que se mata ela, velho. Ah, já matei já. Ó o cara. Porra. Ai, caralho. Ah, só pôr pra meia aí, velho. Ó. Ah, ah. Na verdade ela não protegeu, mas tô me arrependendo. Ó, ela aqui, ó, aqui, ó, aqui, aqui. Nossa, boa. Parece que o Junk tá indo pela direita ali pra tacar o bom bot. Boa, véi. Olha lá o Junk, ó. Ele tá dando muito dano, velho. Tô tomando cuidado com ele. Nossa. Impulso de velocidade! Estamos perdendo o objetivo. Expulsa eles. Mentira, velho. Nosso objetivo é nosso ataque. Isso é isso, velho. Isso aqui me pariu, velho. Nossa, mano! Puta que pariu! Me mata a praga essa triste logo, velho! Pelo amor de Deus, mano! Caralho, pegaram o ponto, velho! Tomaram o cu, velho, com a ponta! Triste, não deixa nada aquela fininha, essa praga, mano! Eu saí correndo dela, só corre, né?
Aí eu olhei pra trás e alguém tá fazendo isso. Como? Tá voando. Por isso, pega fora, cara. Como é que os pariu, mano. Mano. Eu ia lutar. Já tava batendo ele, tá vendo? Muito mal o dia soldado, velho. Eu não consegui nem fazer isso. Puta, mas é que isso, mano. Eu tinha pegado o triângulo, mas eu deixo o drone de controle logo, caralho. Eu esqueci de pegar, mano. Ok, galera. Caralho. Esse controle aqui é o velho de guerra, esse aqui dá sorte, vamos lá. Quem tá jogando. Quem tá jogando mais lá, mano? Quem precisa dar o levando o time? Cara, é a Trace e a May. Sai fora! Tá pro. Ah, eu vou prender. Mano, tem que estar todo mundo lá dando na Trace ao mesmo tempo, velho. Cara, o Zenyatta joga o orb, eu viro papel. Nossa, meio congelou duas em seguida, cadê o time, velho? Caralho, mano. Cara, me congelou, eu descongelei, ela congelou de novo, mano. Que me saiu, velho. Era, mano. Ah, que isso, velho. Ah, tá, tá, tá. Tem um cara que não deu, velho. Não deu, cara, tem um papo nele. Tá longe, velho. Nossa, ele tava fazendo o campo também, não tem nem isso.
que mata mesmo. Zeniata e Lúcio. Não, fica com a morte mesmo lá. Fica com a morte mesmo por causa do Resmo. Vai virar não, porque a gente, o nosso dano vai diminuir, mano. A gente já não tá matando assim, imagina se a gente se diminuir. Eu não tô conseguindo fazer nada por causa da Tracer, mano. Porra nenhuma. Igual, me cara, cadê o soldo pra lá? Que pariu, mano. Viado do caralho, velho. Tomar no meu cu. Porra, velho. Ah, tem Reinhardt. Caralho, ele morreu, Reinhardt. Atrás de você! Olha o ponto. Estou aqui para cuidar de você. Bora, meu caso, pega meio então, cara. Alguém, eu vou pegar um alguém hatch, pega abacaco, alguma coisa aí, caralho. Eu peguei Reinhardt. O jogo vai esquentar. Presente! Ô Gomes, pega o Soldier, mano. Pega o Soldier. Vou fazer um cavalo lá. Yeah.
tenta matar ela toda hora. Cara, sabe por que eles fizeram essa compra? Porque na primeira compra que a gente tem...